E aí pessoal, muita chuva aqui em Tabuleiro do Norte, viu? Aí. Hoje dia 23, né? Fevereiro de 2024, Tabuleiro do Norte. Muita chuva, pessoal. E tá bem enorme. Olha aí. Como é que tá descendo aqui na laje? O ralo aqui não deu vença, não. É. Teve que tirar essa tampa e a outra tampa lá de dentro, né? Fica lá dentro. Tá? Chega, tá descendo agora com força. Água demais, viu? Tá fechado, viu? Relampiando também. E a chuva ainda continua aqui em Tabuleiro, viu? Tabuleiro do Norte. Fechado. Hoje dia 23 de janeiro de 2024. Tabuleiro do Norte, muita chuva. Eita, Limoeiro do Norte, centro da cidade. Faltando 8 minutos para as 3 da tarde. Muita chuva. Meu povo, começou a chover agora aqui no sítio Lagoa Encantada, município de Cariú, Ceará. Aí, ó. Como está? E o tempo, ó, tá assim, ó. É, meus amigos, uma chuvinha fina aqui, ó, em Quixeramobim, desse jeito aqui, nessa noite, do dia 23 de fevereiro. Chuva forte agora em Coremas, Paraíba. Tome chuva, amigo Deus. Boa tarde. Chuva, tome chuva. Começou a chover, 6 horas, 18 horas começou a chover aqui em Quixadá. Chuva boa. Esperamos que demore aqui uns 20 minutos, porque o tempo está fechado.
Meu Deus. Como é que tá Santa Cruz aqui, olha. Minha nossa, é água com força, viu? Entrando água na cara dos povos. É água, viu? Eita, churrada velha, menino. Cuida, moçada. Muita chuva aqui, ó. Jaguaribe, Jaguaretama, ó. Muito cuidado aqui, ó. Açude aqui, ó. Tá pra romper ali, ó. Como é que tá aqui, ó? Tem que ter cuidado, viu? Aí, David, o Riacho do Sangue aqui, o Rio do Sangue, Jaguaretama. Como eu prometi, filmando ele aqui, ó. Tava bem pouquinha água. Tá vendo? Aumentou agora, agora aumentou bastante, bastante, ó. E tá aumentando, ó. Oi, danegada. Olha o que é sorte aí, ó. Caiu pro lado de lá, viu? Olha cá! de fevereiro de 2024, barragem da Jatubarana, conhecida como a barragem de José, sangrando de ponta a ponta. Prepara as linhas que o peixe já está garantido. O final de semana, show, papai. Obrigado, senhor.